Es coñas. Oye, ni qué. Move it, move it. Oh, cara, que fogão. Vai matar nenhum. Ponto trocar. É o canela, é? Não massa o JB aqui. Eita barulheira da. Alô. Lá em cima, lá em cima. Bomba e trincheira, velho. Peguei trincheira. Peguei bomba. Cima, cima. Calma, nega. Travando aqui, velho. Não pega o maluco aí. Filha do esse. Ei, Rafa, acho que o cozinho que passou foi pra mim. Os meus contar, velho. Aí nossa lá, ô Bruno. Mas tem costa aí, velho. Cara, que gameplay é isso? Ele pegou a arma, acho que ele vai segurar. Galil. Dá só um, quer outra, vai, Rafa. Defusou. Eita, quase morre. Morreu. Sei que quatro tem que ser dropa base. Muito. É, eu suspeito. Acho que tinha um Toyota, velho. Nossa, mesmo moleque tem aqui. Ligação, velho. Pelo amor de Deus. Quem é esse cara aí, velho? Vou entrar meio. Pega essa porra aí. Dá pelona aí, ô Rafinha, moleque piranha. Aí, dá pelona aqui alguém, velho. Dá pelona aí. Oi, jogou pra galera. Bora, velho.
da. Cima da. Tá por cima da branca. Tomei aí, viu, galera? Ah, véi. Essa bosta desse tiro não pega. Tá branca aí, véi. Tu não acerta, caralho. Okay. Hey. Oh. Em cima. É rua. Rua. É outra. Vai, solta. É outra. Rapinha. Tô devagar, tomei uma boa isso aqui, já tô. Tem bomba, não? Matei. Os irmãos caíram, viu, véi? Pô, ah, vocês têm que escolher, vocês vão avançar. Vocês ficam parados. Olha esse flash, véi. Foi pro duto. Tem dois meios. Tem um duto. Olha só, meu, a HS que o cara me dá na cagada. Pra frente. Ave Maria, véi. Boa, chapa. Vê, tem mais ninguém, não. Valeu, Chapolin. Queria dar uma cria outra ali, cara. Counter-terrorists win.
pescar, velho. Pescar conta. Vamos dar telona aí. Vamos dar telona aí. Fazendo dois meio, vai, vai, cobra, vai te matar lá, besta. Mano, olha coisa só. Lá na branca, tá miadão. Miado. Ele tá um tóxico, moço. Ele é tóxico. Torneira. Ó, ah, torneira. Foi esse tirei seis. Me ajudar, vai, vai. Tá liga. Tá avançado, viu? Tá avançado. Tem banco pra rua, se quiser. Tá preto aí, cara. Vamos ver. Porra, é? Já fala também, Rafa. Ah, tuta. Ah, mano. Eu confio. Avançado, mirando o terror, o cara tava mirando duto. Aquele jeito. Dá pela perna, não vou dropar mais não, desgraça. Como é que tá uma pra B, mano? Uma pra, quer dizer. Tá avançando em meio, velho. 100 metros, velho. Tá no aí. Pé, cara. Cuidado aí, velho. É, mano. Joga na mãe. Esses rush vai louco aí, tá dando ruim. Goteira. Smokei você. Olha como é que é. Tu fala, depois xinga, desgraça. É, velho. Toda hora, mas já cansei disso. O cara anda, cara.
viu, Mato? Ficou na posição ali pro alvo, cabuloso. Você viu, Mato? Tá com nada ali. Maria! Dá um pé aí, dá um pé aí, dá um pé aí, velho. Porra de pé. Ah, o cara matou nós, tomou quase tudo, velho. Ah, velho. Tem uma AK lá na B, velho. Tem dois no bomb, velho. Estão em cima, velho. Ele saiu. Foi pro bomb ou foi a rua? Vem pra cá, Roxo. Ah, se fode aí, velho. Nossa, é, pela B aí, mano. O cara tá de alto lá, velho. Banga aí, ó. Dois meio, velho. Tem dois meio. Ah, pega ele, mano. Goteira, goteira. Adulto, velho. Adulto, que desgraça. Goteira. Eu esqueci de dar uma puta, esse fudê. Do lado da porra, do né? Teu corpo pra pegar essa W. Oito, que porra é essa? Tá, avançou. Ai ai, velho. Ligue de lado do Duta, filho. Tinha um liga. Tem duta. Duta aí. Um braço em mim, velho. Tem outro liga. Tem um Toyota, velho. Tá aqui do esquerda, velho. Na esquerda. Ah, mano, o canal esqueceu essa B com esse bicho aí. Puxa, velho, tá fazendo dois. Só do homem de AK, velho. Não dá pra eu subir. Tá ficando liga. Peraí, peraí. Caixa branca. Smoke.
Antônio, velho. Boa. Avançou garagem, tá na direitinha aí, velho. E o outro tá B, velho. Voltou. Ai, outro moleque, cara. Rushou B. Você tá garagem. Calma. Ah, entregou a C4. Ah, tá de boa, velho. Pega a C4 e se o der. O cara rushou B e viu a C4, mano, eu acho. Se fuder, filho da puta. É que doente, cara. Tem drop aqui, ô WL. Dá pra ir no lona aí. Ah, errei. Pera aí. O garagem acho que rushou aqui, mano. Adulto, véi. Dá pelo menos de novo aqui, véi. Branca, branca e duto. Ele deve ter branca eu peguei. Peguei branca e duto. Nossa, velho. Igual falha, hein? Toyota. E bomba. Toyota e bomba. Ah, o cara já tá ali, velho. Ah, é o cara! Oh, meu Deus do céu, Rafinha. Tava no bomba, velho. Feia. Tu queria que eu fizesse o quê? Tinha um bombe, tu sabe onde eu tava, cara? Então, tem um bombe e um liga, tu quer que eu vou fazer o quê? Eu tava bem, lá, quanta. Aí o cara rushou o liga e me matou. Tá bom, né? Fez 7 rounds. É, vou rushar meio no pisto. É, tá bom. Vou rushar, porra, vai dar bom. Quem é que vem meio no pisto? Vai, bora, vai. Vai. Aí, ó, aí. Tem medo, tem medo. Vai, bebê, esconde. Abaixa o duto. Ah, mano, tá o gente aqui na B, cara. Olha esse deficiente, cara. Aff, Maria do céu, velho. Tem outro xadrez e um bom. Dois bom. Se liga na porra da rua, depois não reclama não. Tá na... Caiu o dedo. Tem mais, Rafinha, será? Tem um xadrez aqui, ô, velho. Você tá no xadrez 1, viu? Ah, merda. Cara, tem um B. Tem um B. Ah! Não é possível.
confiar na calma. Trouxão do caralho. Moca. Vou pro duto da Lelen, pelo meio. Não, eu vou lá pro Bialy, pô. Pro Bialy não, não, pô. Tem aqui, rapaz. Entrou. Nossa. Entrou piro, eu acho que entrou. Larguei o meio, velho. Se o cara da B morreu, eu caí B, velho. Cuidado do Ru aí, ó, meio. Esse smoke aí, Rafinha. Tem garagem. Cuidado do Ru, galera. Liga. Tô vendo. Roger that. Smoke. De alto. Que isso, cara? Esse cara tava dentro do bomb. Dentro do bomb. Pera aí, cara. Pô, não. Mas vocês é muito idiota, mano. Sério mesmo, velho. Não inventa, Rafinha, não inventa. Eu tava Toyota, cara. Eu tava Toyota. Eu ta... Isso em cima, aí depois eu fui pra Toyota. O cara surgiu do bomb, do nada lá. Não sei pra que eu vim smocar a desgraça da garagem aqui, velho. Já dava cravado lá, velho. Tomar no... O xadrez aí, velho. Pra como tá pra Toyota. Tirar esse mapa. Deletar esse mapa. Tá perdendo pro cúmulo aí, retardado. Faz eco aí, velho, pelo amor de Deus, velho. Tudo. Move it, move it! Tá cara nesse meio. Azul, rapaz. Escutei nós. Tá de volta no. Mano, velho. Esses caras, velho. Meu Deus. Vocês já repararam, velho? Que é só CT que a gente é. Ô, bicho. CT nosso é horrível. Tá tudo errado. Throwing smoke. Throwing grenade. Smoke. Não, meu Deus, já. Throwing flashbang. Laying down smoke. Grenade. Meu Deus, já, velho. Acho que tá xadrez.
Tá xadrez, ele tá voltando, cara, dá B. Que flecha é essa? Xadrez ou... Pegou da B. Pilha? Aonde, velho? Caralho, escutei o bicho na garagem, peraí. Passou pra garagem? Tá foi, foi. Foi, foi. Pra garagem, pode ter voltado, sei lá. Ah, bomba, bomba na branca. Dentro de bomba foi. Bomba, onde planta C4? Tá na C4. I'm defusing the bomb. Vai entrar, velho. Já esmocaram tudo aqui. Cuidado, foi. Peguei o meio. Deploying flashbang. Fire in the hole. Peguei outro meio. C4 spotou. De alvo. Vermelha de alvo. Fica aí, Rafinha. Tá. Tá puxando zoom aí, Vince? Eu puxei uma vez, cara. Ah, velho. Essa porra está na garagem, mano. Tá garagem, tá garagem. Tu puxou zoom não, né, Vince? Não. Dá pelona aqui, ele tá garagem. Tá mirando aí. Ah, não. Dropa um aí, velho. Ó, oh, errei, derro. Real. Let's get this done. Smoke. Throwing a grenade. Laying down smoke. Flashbang. Acabando aqui, tá vendo? Aí é meu. Segura isso aí. Ah. Esse flex não entende. Quase tá rápido, tem um pilha, velho. Tem mesmo, velho? Tem. Vou pegar aí. Tem um pilha, velho. Olha aí. Peguei, peguei. Ah, mano, meu Deus. Escantei, velho. Saiu. A outra sai dele. Acho que ele voltou garagem. Volta, volta, volta. Tô indo pra B, velho. Acho que ele não vai pra B não, velho. Ponta A, nós ganhando retei. Onde ele vir rua? É possível, né, velho? Peraí. É a, é a. Cara, eu tô com 8, velho. Crava aí então, na esquerda. Crava a esquerda pra mim.
pilha. Tem defuso, esse? Tem. I'm defusing the bomb. Pega o plá, pega o plá. Foi mirar, foi. Acho que tinha aqui. Pô, você não joga desgraça de smoke na garagem não, véi. Também vai mijar, é 3 minutos? 2? Será que o cara saiu, velho? SK foi campeão ou foi, vez? Mas é semifinal, cara. Agora vai pra final. Oh, é, mas é campeão, vai pegar a uva lá. Hã? Não é nada. Puxa, tá boa. SK perde esses caras não, velho. Ah, o bicho miou, velho. Esse filho da puta. Let's go, people! Ou não. Laying down smoke. Deploying flashbang. Throwing smoke. Throwing flashbang. Sai da do meio, velho. Caraca. Incendiary. Ainda não. Throwing grenade. Deixa atrás, não, quer cair, velho. Esgotou, hein? Molotovou aqui. Ah, velho. Fire in the hole, flashbang. Vou ver. Só um B, velho. Pode dar mais não, será? O cara tem que levar a ban. Mas vai aparecer, não pode dar jeito no fim da partida. Ah, mas... É 13 pra 14 é bem longe.